O que é esse programa? No que consiste, né? Nós compramos produtos do agricultor familiar aqui da região, montamos cestas com 10 itens, pelo menos, que serão entregues para as famílias carentes do município. A importância desse projeto é grande, nós vamos atingir cerca de 400 mil famílias no estado e diretamente cerca de 2 mil produtores. O produtor, com a garantia, tendo a sua garantia de venda e recebimento, e a família recebendo esses produtos aí com qualidade, que a gente colhe na segunda-feira, na terça-feira já está entregando para as famílias, né, através das entidades aqui em Itapira. Então tem sido uma satisfação muito grande esse trabalho. E além de assistir todas as famílias através das entidades, vimos também a importância do trabalho do agricultor. Vem a ser uma sustentabilidade social. É uma renda que ajudou muito a gente aqui, né? Ainda mais nessa crise que a gente está passando agora, né? Foi algo muito bom que aconteceu com a gente, né? Vai ser um dinheiro que vai ser bem ajudado pro agricultor, né? Que o agricultor, querendo ou não, sofre muito com a chuva, com percas, né? E isso aqui pra gente tá ótimo. Já vai gerando uma renda maior, vai gerando um fluxo no município, né? A gente entrega e o dinheiro vai circulando aqui mesmo, né? E um produto garantido, fresco, não vai murcho para sua casa. É super maravilhoso levar o alimento para casa. Tenho 4 filhos e não está fácil. Esse programa é muito importante para mim, para a vida da minha família. Eu tenho 3 filhos, moro em Biritiba Mirim, estou desempregada, só meu esposo trabalhando, então agradeço muito a ajuda do governo. Está sendo muito essencial, positivo o apoio de vocês para poder tentar ajudar as pessoas como a gente, né? Que está passando esse problema aí de pandemia, essa crise financeira. Toda semana a gente recebe essa cesta verde, não tem nem palavras para falar, porque hoje como está a situação que a gente está vivendo, então chega na nossa mesa, é uma satisfação. Particularmente eu gosto muito desse programa, o PAA Cesta Verde, porque ele consegue, com um recurso financeiro, unir as duas pontas, favorecer renda para os produtores rurais e, ao mesmo tempo, atender as famílias que estão em situação de vulnerabilidade.